olha só, igual Sin City. Igual Sin City, torre residencial com varandas. Ali fica a entrada do estacionamento, como no Sin City. Como no Sin City, aquelas janelinhas de vidro de duas bandas, como no Sin City, aqueles basculantes ali, como no Sin City, aqueles basculantes de uma folha. Olha, esse prédio aí eu acho muito parecido com o Sin City, mas muito parecido mesmo. Essa rua aqui tem divisão no meio igual Sin City. Igual Sin City, o ônibus para no ponto igual Sin City. Ali na frente tem um semáforo vermelho igual Sin City. Tem um outro prédio ali que lembra Sin City. Aqui tem umas lojinhas que lembram Sin City. É isso aí, gente. Se gostaram do vídeo, dá um gostei e compartilha. Obrigado por assistir.